Se você já é um usuário, um cliente do Bradesco ou pretende pegar um cartão do Bradesco, bom pessoal, tem uma notícia interessante para vocês. Como você já clicou no vídeo, sabe, né? Mas Bradesco basicamente ele está com uma promoção chamada Anuidade Grátis para Sempre, que engloba desde cartões Gold, Platinum até cartões Black. Então fica até o final desse vídeo que você vai entender um pouquinho como que você vai conseguir essa anuidade para sempre e também alguns requisitos que tem aí que você tem que bater, se vale a pena para você, e também só falando que é uma promoção que está com os dias contados. Então, quanto antes você conseguir bater os requisitos e pegar o cartão é mais interessante. Mas antes disso, se você não conhece o nosso canal aqui, pessoal, esse canal é o Cotema Life, engloba todo esse nicho, no caso, né? Todo esse conteúdo sobre bancos, cartões, novidades, experiência de usuário. Eu mesmo, João Leida e o Célio também usamos vários cartões e damos a nossa experiência aqui no canal. Verdadeira, honesta, né? Sem bancos estar comprando a nossa opinião. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, novidades e também sobre a nossa experiência com esses cartões, com esses bancos, se inscreva no nosso canal e se esse vídeo agregar no seu dia, deixe seu like aqui embaixo. Qualquer dúvida relacionada a isso, sobre o Bradesco, sobre os cartões e outras coisas também, você pode comentar abaixo que eu mesmo vou estar respondendo você. Sem mais enrolação, então bora para o conteúdo que é sobre o Bradesco. A promoção Anuidade Grátis para Sempre representa com certeza uma oportunidade única e exclusiva do Bradesco, né? Para quem busca cartões de créditos com benefícios exclusivos. Com essa oferta, os clientes podem desfrutar dos cartões da linha Bradesco sem se preocupar com os custos da anuidade. A promoção, como eu falei para vocês, engloba variedade de cartões, incluindo o Bradesco Visa Infinite, Bradesco American Express Gold e o Visa Signature também. Esses cartões oferecem uma gama de vantagens e benefícios que você pode conhecer caso você entrar no nosso canal, pesquisar sobre um cartão específico. Vai ter vídeo sobre ele aqui também, falando dos benefícios e sobre a anuidade e outras coisas também que ele te oferece. Além disso, também com certeza ele tem programa de recompensas, seguros de viagem e assistência médica internacional, dependendo do cartão. E além disso, a isenção permanente da anuidade torna essa promoção ainda mais atrativa para quem procura um cartão de crédito completo e vantajoso. Porque geralmente um cartão que é muito vantajoso, tem vários benefícios, ele tem uma anuidade alta. E com isso você consegue pegar um cartão ok, com vantagens, benefícios e para sempre, como diz a promoção, sem anuidade. Mas beleza, antes de falar para vocês como você vai conseguir aproveitar essa promoção e quem pode aproveitar, eu vou passar um pouquinho sobre quais cartões participam dessa promoção. Bom, o Bradesco está oferecendo essa condição especial em vários dos seus principais cartões, incluindo o Bradesco Visa Infinity, o Bradesco American Express Gold e o Bradesco Visa Signature. Contudo, o Bradesco Mastercard Black também participa, exigindo um gasto mensal de R$ 3.000 para manter a isenção da anuidade. Essa exigência pode se tornar um ponto a considerar para quem busca outras opções no mercado. Depende muito do seu perfil, né? Se você busca um cartão Black e consegue gastar pelo menos R$ 3.000 na fatura, se torna interessante, né? Com certeza. E é importante avaliar sua necessidade de perfil e gastos antes de escolher um cartão. A promoção era uma oportunidade para quem deseja um cartão premium sem se preocupar com a anuidade, desde que atenda os requisitos estabelecidos que eu vou passar para vocês agora. Ok, então você vai pedir, João, quem pode aproveitar essa promoção do Bradesco? Beleza! Não basta apenas ter um cartão aprovado. Digamos, você tem que pedir o seu cartão Bradesco, tem que estar aprovado ali, mas não basta só isso. Há uma meta de gastos a cumprir nos primeiros 90 dias para assegurar a isenção da anuidade vitalícia. E eu vou falar para vocês agora então sobre alguns cartões específicos. Caso você tenha o cartão American Express Gold Card, gaste acima de R$ 2.000 nos primeiros 90 dias. A pontuação por dólar é de 1,5 para compras nacionais e 1,8 para internacionais.
e ele não oferece acesso à sala VIP. Caso você já tenha, você sabe disso. Caso você vai solicitar, você está sabendo agora. E caso você gaste mais de R$ 2.000 nos primeiros 90 dias, a isenção vai ser vitalícia, grátis para sempre. Já se você tem o Visa Signature, ou se você pretende solicitar ele, bom, você vai ter que gastar também R$ 2.000 em cada fatura nos primeiros 90 dias, então são três faturas, né, que você vai ter que gastar. Ele pontua de 1 por dólar e sem acesso às salas VIPs também. Pontuação de 1 por dólar nacional e internacional. Bom, pessoal, já evoluindo para os melhores cartões dessa lista, que você pode ter essa isenção para sempre, o Mastercard Black, que é um bem interessante, né? É um pouquinho maior o desafio, porque você vai ter que gastar R$ 3.000 a cada fatura por 90 dias também. E esse cartão, ele é bom porque ele tem, ó, 1,8 por dólar gasto e acesso ao Mastercard GRU em Guarulhos. E tem dois acessos à LogiKey também. E já o último cartão aqui que ele pode te oferecer, que está nessa promoção, é o Visa Infinity. Ela tem a mesma meta de gastos do Black, que é R$ 3.000, só que ele conta com uma pontuação de 2 por dólar e 4 acessos grátis via programa Dragon Pass ou Visa Airport Companion. Então, é desde cartões normais até cartão Black, você consegue estar entrando nessa, desde que se você tem o cartão ou se você procura adquirir agora. Caso você pegue quanto antes, o quanto antes você vai conseguir bater essa. Mas é basicamente como eu falo para vocês, tem que 90 dias, três faturas, você está fazendo esse gasto na fatura e ele vai se tornar um cartão sem anuidade para sempre. Qualquer dúvida, deixe nos comentários, mas como você viu, é muito simples.